assim que o sol começa a nascer, o ar úmido de uma linda manhã, sentindo na pele o dia que poderá vir. O sentimento de quilômetros e mais quilômetros na expansão de um mundo, aonde a dormência de alguns, para outros é o dia árduo de uma vida a conquistar. Pois em cada lugar, em cada espaço, a vida se move criando uma trajetória que ficará na memória para a eternidade. Erga tua cabeça e teus olhos e mantenha as palavras força e eloquência, pois a sabedoria anda paralela com o amor que existe em teu coração a desfrutar. O conforto de uma energia que um simples sorriso pode demonstrar, pois mesmo em caminhos difíceis, a luz estará lá para te proteger através de teus atos. Regue uma planta que ela lhe dará frutos. E assim que este mesmo sol se pôr, carregue o calor da batalha do dia, pois amanhã nascerá novamente, e assim será. A vitória está em tuas mãos, e isto ninguém pode tirar. Trago a vocês Tormentos na Escuridão 8. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou aqui no local. O Lúcio está aqui ao meu lado, certo? Tá, né, Lúcio? É. Ah, boa noite aqui para todo o pessoal aí. Boa noite, galera. É isso aí, tá vendo, pessoal? Tá? Quem assistiu o último vídeo e viu o que aconteceu. Aliás, eu tenho muito a agradecer, tá? Ao hospital lá, ao médico que me ajudou, a enfermeira, tá? Todos lá que deram aquela força, foram muito bacanas. Cara, é muito especial existirem pessoas assim na vida de todos nós, ok, pessoal? Tá? A gente vai estar continuando aqui. Mais uma vez vou dar uma volta aí no fundo, tá? Vou estar entrando na casa, certo? Vou estar ajudando o Lúcio, sim. Vim com a Dark Side mais uma vez, tá? Vou estar mostrando pra vocês aqui. E a gente vai estar filmando aqui, vendo o que consigo. Trouxe as câmeras, vou mostrar tudo pra vocês aqui. Vou estar colocando lá, certo? Vou estar usando de novo algumas coisas aqui, tá? Pra conseguir algo para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Darkseid tá aí, certo? Darkseid, guerreira. Cê é louco. Pancadérrimo. É isso aí. Minhas coisas ali, certo? Bom, a gente vai tá. O Lúcio está aqui ao lado, tá? Deixa eu focar direito aqui. Arrumar a lanterna aqui na testa melhor. O Lúcio está aqui ao lado. E mais uma vez aqui, certo, pessoal? A câmera tá meio esquisita, dando umas falhadas aí. Não tô entendendo o que é isso, certo? Mas a gente vai estar caindo pra dentro aí. Antes nós vamos estar dando uma volta aqui, certo? Até mesmo pelo que aconteceu, tá? Deixa eu ver se não é o zoom aqui alguma coisa. Eu acho que não. Ou falta de luz. Tá? Nós vamos estar indo lá, ok? Bom, pessoal, já desliguei aqui, certo? Tá desligado ali. Porque senão a bateria acaba dando problema aí, tá? Nós vamos estar descendo aí, correto, Lúcio? Correto. Vamos lá? Então vamos. Eu acredito que essa noite, pessoal, eu cheguei aqui, já montei a Dark Side ali, já deixei ela com a luz, tá? Cara, o vídeo passado vocês viram ali, ó, acabou caindo a cavadeira, a carriola, a Lúcia arrumou tudo aqui, né, Lúcia? É, arrumei tudo. Cara, não deve ter passado a noite legal aqui hoje não, né, Lúcio? Então. Tá aberta aqui a porta. Tá mostrando mais pra cá, Lúcio? Onde aconteceu aqui, ó. O vídeo anterior aí, pra quem assistiu, pessoal. Tá? Aconteceu aqui uma manifestação aqui nesse lugar. E ali embaixo também não foi fácil, né, Lúcio? Tanto ali o balanço ali,
quanto as coisas, cara, não foram legais. Lúcio está aqui logo ao meu lado, tá, pessoal? Mostrando ali. Parece que tá balançando um pouco, né, Lúcio? Mas tá bem pouco, não é uma manifestação, pessoal. Tá? Não está ventando, tá? Ó. Tá? Está, mas parece que tá pouco, né? Olha lá, existe sim uma leve brisa, ó. Eu acredito que seja isso, é pouca coisa. Eu acredito que seja isso que esteja balançando aqui nesse momento, tá? Olha aí, ó. Ok? Você pode ver que ele balança um pouco aí, ó. É. Né? Tá normal, né? O gato do... Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, dá uma olhada. Dá uma olhada. Olha isso. Olha aqui, pessoal. Olha aqui balançando a gaiola. Olha isso, ó. Olha isso, pessoal, dá uma olhada aqui na nossa frente, ó. Vocês estão vendo balançando aí, ó? E olha a outra ali, ó. Cara, cê é louco. Opa, opa, opa. Opa, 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 olha isso, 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 ó. Você tá vendo, Lúcio? Oh, bicho. Você viu? Olha, Deus me livre. Tá tirando aqui do caminho essa gaiola? Pode esperar um pouco mais lá fora, Lúcio, porque pode acontecer que é meio perigoso ali. Certo, eu só tô mostrando aqui, vou mostrar. Certo? É bem baixo aqui, pessoal. Tem que ficar abaixado aqui, um pouco inclinado. Carrinho que houve a manifestação aqui, né, Lúcio? É. Mais uma vez está acesa a luz lá. O Lúcio sempre deixa acesa, né, Lúcio? Igual você fala. Deixa eu focar direito aqui. O pessoal vê, pegar uma imagem boa aqui para todos eles. Bom, então vamos lá, Lúcio. Só queria estar vindo aqui no fundo mesmo, você viu aí, ó? Tá? Escuta, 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 escuta. Pera aí, Lúcio. Lúcio, vem aqui próximo a mim aqui, por favor. Só pra eu tirar uma dúvida. Fica bem quietinho aqui próximo aqui. Evita pisar nas folhas aí. É impressão minha. Pera, escuta, escuta direito, escuta. É impressão minha ou eu tô escutando voz? Você tá escutando uma voz? Parece que é um negócio bem baixinho, parecendo uma voz, né?
Bom, vamos lá, Lúcio. Vamos lá, vamos cair pra dentro, tá? É isso aí, pessoal, desliguei lá o giroflex lá da Darkside, tá? O Lúcio tá logo aqui próximo a mim. Não vamos tá enrolando muito pra tá entrando, não, tá? Opa, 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 opa. Tá escutando, Lúcio? Tem um negócio estranho aí. Bom, vamos fazer o seguinte, vamos cair pra dentro, né? Vamos lá, Lúcio? Tá desligando a lanterna de peito aqui. Peço licença aqui do local, tá, Lúcio? Tá? Lúcio tá mantendo a minha lanterna de testa acesa. Bom. Opa. Deixa eu já ficar esperto com esses bichos aí. Cara, cê é louco. Né? Porque quem assistiu aqui no vídeo anterior sabe que eu passei aqui. Pessoal, o vídeo anterior eu estava tentando buscar algo aqui pra entender um pouco mais, tá? Apesar de já estar entendendo o porquê do que aconteceu sobre a vela que foi retirada. A minha mão tá até vermelha aí, pessoal, de segurar a lanterna aqui que ela esquenta, tá? Do peito. Opa, cuidado aí, Lúcio. Não deixa isso entrar no teu ouvido não, cara. Você é louco. Você não sabe como que é. Tá? Então nós vamos estar fazendo o seguinte, vamos só. Vou abrir aqui, tá, Lúcio? Pode abrir. Tá? Aqueles incensos lá, faz tempo que você queimou, Lúcio? Você não tem mais? Você não queima mais? Não, não queima mais não, faz tempo. Eu é? Tenho que queimar já. Uhum. Tá. A porta do fundo estava aberta, correto, Luz? Ah, tá. É? Pode ver, tá calmo hoje, né? Ok, Luz, você guardou aquela vela e o potinho tá lá, né, lá? É, tá. Ah lá, já vi. Pega lá, fazendo um favor, vamos tá levando pra cá, tá? Esperar o Lúcio passar aqui na minha frente, não vou deixar ele pro lado de trás. Pode estar pondo aqui, Lúcio? Aqui, deixa eu colocar. A gente vai estar colocando aqui, certo? Vou estar pegando o isqueiro aqui. A gente vai novamente aqui, tá? Fazer essa sessão aqui. É rápida, ok? Aliás, deixa eu mostrar aqui por baixo aqui pro pessoal, certo? Para que olhem aí por baixo, tá? Mostrando aqui. Vou mostrar aqui também. Ok? É uma simples caneca e a vela que infelizmente foi retirada no local onde não deveria ter sido retirada, porque ela deveria ter queimado inteira, mas a gente vai estar resolvendo esse problema aqui, viu, Lúcio? Ok? Deixa eu posicionar de novo aqui na mão. Mostrar a hora aqui pro pessoal, tá, Lúcio? Tá? Porque não adianta falar que é madrugada, não, porque geralmente eu venho gravar cedo aqui. Ontem foi mais tarde, né, Lúcio? É, ontem foi né? Tarde. Rapaz, eu tô esperto é com essas abelhinhas, viu? Com essas borboletas também.
É, então aí, ó. Eu não quero que isso entre no meu ouvido de novo, não. Essa aí é bem pequenininha, porque a de ontem foi gigante. Cara, você é louco. Bom, vamos fazer o seguinte, Lúcio. Vamos agachar aqui comigo aqui, ó, tá? Vou ficar aqui próximo à cadeira, certo? Eu estou novamente com o isqueiro aqui, tá? Eu vou estar acendendo, Lúcio. Só que dessa vez, Lúcio, eu vou pedir pra você ficar de olhos abertos. Porque ontem, a hora que aconteceu, você estava de olho fechado. E você foi perceber porque você estava concentrado e eu aqui com a minha concentração, certo? Você foi ver só depois, que eu acredito que você não percebeu, certo? Mas dessa vez, você vai estar de olhos abertos, certo? Certo. Mostrando aqui pro pessoal, tá? Estou com o isqueiro aqui, ok? Eu vou estar acendendo, eu vou pedir, após eu acender aqui, você espera um minuto, que eu vou chamar a sua presença aqui, para que você me ajude aqui com a sua concentração, e a gente vai estar usando disso, até mesmo pelo que existe aqui, que está mais próximo de você nesse local. Estou guardando o isqueiro aqui. O Lúcio está ao meu lado. Só um minuto, viu, Lúcio? Eu peço nesse momento o que é que esteja aqui nesse local. O que aconteceu em outro lugar em relação ao sentimento e localização, não tenho direito de estar aqui nesse lugar, nesse momento. Até porque o acontecido de remoção não tinha intenção e não sabia sobre algo que poderia estar afetando. Eu peço, nesse momento, que meu amigo Lúcio se concentre comigo nesse momento, estendendo suas mãos. Pode estender as mãos mais próximo, Lúcio. Isso. Sente a temperatura da vela, tá? Isso. Ok. Fique de olhos abertos dessa vez, ok? Tá? Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Eu peço que vós apareça para mim nesse momento, mostrando a tua energia através desta vela. Meu nome é Ulysses Deadline. E eu sei que vós estáis me ouvindo nesse momento. Eu peço que vós se manifeste nesse momento através desta vela. Use da tua força e mostre quem és vós. Apareça, espírito imundo. Mostre quem é vós nesse momento. Cara do céu. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, você viu isso, Lúcio? Cara, você é louco! Cara, olha isso! Olha isso, velho! Cara, você é louco! Cara! Você viu isso, Lúcio? Você viu? Muito preto passando. Cara, faz o seguinte. Eu já peguei aqui algumas coisas. Eu vou pegar essa outra câmera. Eu vou estar entrando lá,
Certo, Lúcio? Ok? Você espera aí. Você espera aí, espera aí. Pode esperar sentado, eu vou estar entrando lá. Certo? Cara do céu, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso. Cara, você viu isso, Lúcio? Você viu isso? Cara, você é louco. Eu vou estar sendo rápido aqui, pessoal, em posicionar aqui as câmeras, ok? Eu vou estar vindo daqui, de lá pra cá, tá? Eu vou estar posicionando essa câmera aqui, certo? Apagou as luzes aqui, eu vou estar posicionando aqui, tá? Eu preciso tirar a proteção dela, ok? Tô guardando aqui a proteção, deixa eu já acender aqui essa lanterna, tá? Cara, como é que eu vou abrir aqui? Vou ter que empurrar aqui essas coisas pra criar espaço aqui, ok? Pra mim poder entender. Vou estar posicionando essa câmera aqui, pessoal. Enquanto isso, tá? Pra mim poder fazer isso aqui. Na minha câmera, eu vou pôr pra gravar aqui agora, ok? Pronto, está gravando, certo? Eu vou deixar essa aí, ok? Eu vou estar colocando rápido a outra pra cá. Eu vou estar pondo aqui nesse quarto. Eu vou posicionar aqui, certo? Tô ligando. Opa, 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 opa. Você tá ligando aqui, tá? Eu vou posicionar essa... Opa, deixa eu ver que eu apertei aqui. Não, tá ok. Eu vou posicionar essa câmera aí. Vou colocar uma lanterna aqui também. Certo? Eu acredito que essa lanterna aqui seja o suficiente. Deixa eu apagar a minha aqui pra ver se tá clareando. Cara, essa câmera ela precisa de muito mais claridade. Deixa eu ver se essa aqui seja melhor. Eu acredito que essa aqui seja melhor. Oh. É isso. Opa, preciso pôr pra gravar. Espero que ela esteja. Cara, eu não tenho noção aqui, pessoal. Mas eu acredito que aqui ela esteja filmando tudo aí. Vou pôr pra gravar, ok? Ok. Ela está filmando tudo aí, certo? Esqueci de apagar a lanterna de peito aqui. De peito não, essa aqui. Ok? Está gravando tudo aí. Eu vou estar fazendo o seguinte. Olha lá. Está filmando ali, certo? Ok? Tá? Vou estar posicionando aqui embaixo, pessoal. E olha isso. Eu vou estar posicionando aqui embaixo, certo? E a luz do banheiro ficou acesa. Eu vou estar posicionando aqui a minha câmera aqui, certo? Deixa eu virar ela aqui pra mim, pra eu entender aqui. Vou colocar esta lanterna aqui.
Tá, deixa eu ver se ela tá filmando legal, vou apagar a minha aqui pra entender. Certo? Eu acredito que esteja aí pegando essa parte. Certo? É isso aí, pessoal. Vou estar indo lá pra fora agora. Eu vou estar indo lá pra fora, deixando essas câmeras aí. Certo? Eu vou estar ficando com o Lúcio lá. E vou dar um tempo aqui pra essas câmeras focarem aqui a casa. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada. Cara, impressionante. Não tá pegando aqui, tá? O farolete. Cara, olha isso. Olha isso. Olha isso. Cara, você é louco. Eu vou estar desligando essa câmera aqui, ok? Pessoal, deixa eu ver aqui ao lado. Cara, eu acho que ela travou, pessoal. Eu tô achando que a câmera travou, tá? Deixa eu ver uma coisa aqui. Vou estar dando stop aqui agora, certo? Vou estar dando stop para me dar uma olhada na câmera aqui, pessoal. Aliás, eu vou lá fora, tá? Cara, olha isso. Olha isso. Tá, eu tô segurando as duas câmeras aqui. E olha isso. A câmera tá filmando lá, certo? Vou conferir ela também. E aí eu tiro as câmeras, ok? Essa aqui eu acho que ela travou, pessoal. Espero que tenha pego, ok? Tô tirando essa, vou pegar essa aqui também. Eu acredito que essa aqui esteja gravando, sim. Ok. Deu stop nela, certo? Vou estar desligando ela. Desliguei. Vou tirar aqui a lanterna. Tô removendo tudo aqui, pessoal. Ok? Eu preciso ir lá pra fora.
Porque eu acredito que essa câmera aqui... Eu quero ver se ela pegou. O Lúcio está aqui, certo? Ele vai estar entrando comigo agora. Eu tô deixando aí, já posicionei aqui. Tá, o Lúcio tá aqui ao meu lado, tá? Ah, eu quero dormir. Ô, Lúcio. Eu quero dormir. Poxa vida. Caramba. Eu vou deixar as coisas... Tá, daqui a câmera tá aqui, pessoal. Cara do céu, o que que é isso? Cara, que energia negativa aqui, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Ô, Lúcio, tá tudo bem com você? Ah, eu caí pelo menos. Cara do céu, você é louco. Olha isso, pessoal. Tem alguma coisa que não tá legal, tá? O sentimento não tá legal. Eu vou estar fazendo o seguinte, eu vou estar posicionando a câmera aqui. Eu vou estar ligando aqui. Tá? Opa, apertei o botão errado. Tá ligando. Certo, eu vou fazer o seguinte, opa. Eu vou posicionar a câmera aqui. Certo, o Lúcio tá deitado aqui. Eu acredito que alguma coisa não tá legal, tá? Eu vou tá pondo pra gravar aqui. Já desde agora, ok? Certo? Eu vou tá posicionando essa câmera aqui, ó. Opa, deixa eu ver se eu não apertei nada errado aqui. Ok, tá gravando, certo? Ok, tá filmando aí, tá? Eu acho que aqui deve tá pegando o Lúcio ali. Certo? A câmera deve tá pegando aí. Tá, eu acho que aqui não tá pegando o Lúcio, não. Eu acredito que aqui deve tá, ó. Aqui deve tá. Eu vou tá deixando as duas câmeras, certo? Uma lá. Cara. A câmera está lá, a câmera, certo? Eu acredito que ela esteja pegando. Eu peço nesse momento, que é que esteja aqui? Eu peço que vós livre esta pessoa, essa alma, de todas as coisas ruins. Que livre esse lugar de todo mal. Saia nesse momento, espírito imundo, e deixe essa pessoa em paz. Nesse momento. Opa, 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 opa. Saia daqui, espírito imundo. Aqui não é teu lugar. Eu peço que vós desapareça desse lugar, nesse momento. Opa, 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 opa. Cara, cê é louco. Em nome de Padres, Filhos e Espíritos Santos, saia de re, Satanás, e livrai-nos este lugar, Senhor. Livrai-nos de todo mal. Livrai-nos, porque vós é bom. Livrai-nos, porque vós é bom. E nada terá mais força do que a minha presença nesse momento em relação ao mal que existe aqui. Dai forças para tudo que existe aqui nesse momento. Abra seus olhos, irmão. Abra seus olhos. Abra seus olhos, Lúcio. Crie força. Crie força. Crie força. Abra seus olhos, eu peço, nesse momento. Venha comigo. Venha comigo, venha comigo, venha comigo. Crie força. Vamos, levanta. Pega seu chinelo, não sai descalço, não. Tá, pega seu chinelo. Ok? Cara do céu, dá uma olhada lá. Dá uma olhada. Opa, opa. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Cara,
Encosta aqui, Luiz. Fica aqui. Fica aqui. Cara, impressionante. Vem, Luiz. Vem. Vamos. Senta aqui, que eu já resolvo isso aí, tá? Eu vou te pegar uma água também. Cara do céu, olha isso. Cara do céu. Calma aí, Lúcio. Fica aí. Minha nossa, cara, dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso? Cara do céu, cê é louco. Pegando aqui a câmera aqui, tá? Eu acredito que ela não deve ter pego ali, ok? Mas tá gravando aqui, certo? Eu vou estar dando stop aqui agora nesse momento, certo? Cara, apertei pra gravar de novo. Pronto, tá desligado. Ok? Desligado, eu tô guardando aqui, pessoal. Cara, impressionante, até a cama mexeu, pessoal. Cara, até a cama mexeu. E vocês viram isso? Cara, cê é louco. Opa, cara, dá uma olhada nisso. Cara, é impressionante. Eu vou estar puxando pra cá, ó. Cara, de novo, bicho no ouvido não. Olha isso, ó, voando aqui, ó, pra vocês verem. Você é louco. É isso aí, pessoal. Eu vou estar ficando com o Lúcio lá porque ele não tá legal, certo? A gente vai estar dando um jeito aqui. Você pode ter certeza que eu vou estar resolvendo aqui, pessoal. Você é louco. É isso aí, até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. Vou estar passando um tempo com ele aqui, pessoal. Ok?